Aberto ao público todos os dias, o Mercado do Porto agora é uma área de conservação de domínio público, administrado pelo Executivo Municipal nos próximos 10 anos. O local, que passa por reforma e ampliação, agora terá uma área maior para o estacionamento, como nos mostra o repórter Luiz Vieira. Vamos ver. As obras de ampliação e revitalização do Mercado do Porto aqui em Cuiabá começaram em 2019. Agora, em 2021, os trabalhos seguem em andamento com a previsão de entrega para o ano que vem. Alguns dos setores estão voltados aí à infraestrutura geral do local, à climatização e também à parte de estacionamento, que são alvos aí de muitas reclamações, principalmente por parte dos consumidores. Estamos com um processo de andamento da reforma, da revitalização do Mercado do Porto, que é aguardado por todos, tanto para os permissionários quanto para a população cuiabana, né? E é uma ansiedade aí mesmo. E com essa reforma, a gente temos alguns transtornos, graças a Deus agora, devido a essa assinatura com o termo de aquisição do campo com a Prefeitura Municipal, já deu uma amenizada bacana para a gente aí. A Prefeitura de Cuiabá adquiriu, por meio de um termo de comodato, o Campo do Bode, que fica aos fundos do Mercado do Porto, para a utilização como espaço para um estacionamento, conforme explica o secretário Francisco Vuolo. Na verdade, é um cronograma de obras que está sendo executado pela Secretaria de Obras, um trabalho também que está sendo executado pela nossa Secretaria, que é voltado para os permissionários internamente, na questão de capacitação, já de preparo para essa transformação que o mercado vai adotar. E nesse processo, um dos problemas que existem sérios é a questão do estacionamento, uma vez que as obras estão acontecendo e parte do estacionamento está ocupado. Então, diante disso, o prefeito de Cuiabá, a prefeitura, formalizou um comodato por 10 anos nessa área que é o chamado Campo do Bode. E nesse espaço, a Secretaria de Obras já está fazendo as adequações para poder, nesse primeiro momento, ampliar o espaço para o estacionamento e garantir efetivamente o maior conforto para as pessoas que vêm aqui para o Mercado do Porto. Com um termo de parceria aí com a Prefeitura, conseguimos aumentar aí 180 vagas desse total que era 150, agora foi para mais 180, totalizando um total de 330 vagas aí, muito importante para o atendimento do cliente e para os permissionários do Mercado do Porto. Comerciantes e consumidores aguardam há bastante tempo por essas melhorias, já que, principalmente em relação à climatização, o ambiente é bastante complicado, ainda mais neste período de calor. É uma esperança aí, né? Dias melhores. Já faz tempo que tem essa expectativa. Já está na promessa e faz dias. Quem sabe agora vai sair, mano. Ah, para nós vai melhorar muitas coisas, né? Porque vai ficar assim, uma coisa mais veada, né? Porque o povo vem mais à vontade, né? Coisa mais limpa, né? Mas aí vai ficar muito. Vai ser melhor para todo mundo. Para todo mundo, com certeza. A revitalização ela é muito importante. Ela vai evoluir assim, para muita coisa bacana. Em questão de atendimento ao cliente, está sendo feito, vão vir lojas novas para o Mercado do Porto. Vai ter o setor de lanchonete, que é bastante beneficiado, que tem um amplo de atendimento para o cliente, então é muito bacana essa reforma e é aguardada por todos aí, né? Com bastante ansiedade. Segundo ainda o secretário, a utilização do campo de futebol, o Campo do Bode, vai ser também para a destinação do lixo. Uma parte vai ser ocupada para a destinação adequada e posteriormente o campo será devolvido, revitalizado para a utilização por parte dos colaboradores aqui do mercado. São dois aspectos importantes. A partir do momento que a prefeitura assume essa área, nós identificamos imediatamente a questão sanitária, a questão da destinação dos resíduos sólidos aqui. E esses resíduos, nós já notificamos a empresa, fizemos reunião com a Secretaria de Obras junto com a Águas Cuiabá, para que essa destinação seja feita correta na rede de estação de tratamento que a própria Águas Cuiabá já adotou. A previsão de conclusão da primeira etapa dos trabalhos aqui na tradicional Feira do Porto é para o aniversário de Cuiabá em abril de 2022. É de acordo com o secretário Estopo, o prefeito, está anunciado a entrega da fase primeira, que é o primeiro bloco novo do Mercado do Porto para a programação do aniversário da cidade do ano que vem. Paralelamente a isso, nós já estamos trabalhando a adequação da parte que hoje já existe, principalmente na parte de conscientização dos permissionários com a sua capacitação, e a expectativa é, uma vez entregue a parte no ano que vem,
já ao longo do próximo ano, já trabalhando para entregar a parte final, que é a parte que hoje já é edificada e será reformada. O presidente da Associação de Permissionários aqui do Mercado do Porto diz que a expectativa é grande, não só por parte dos clientes, mas também dos feirantes. Segundo ele, tudo está sendo acompanhado pelos servidores, pelos colaboradores aqui do local, e também há aí uma confiança de que o poder público irá cumprir os prazos anunciados. Estamos acompanhando aí dia a dia essa obra, entendeu? Participando eu como organizador do Mercado do Porto, como representante dos permissionários. Estamos muito ansiosos e estamos participando dia a dia desse cronograma. Então, essa parte 1, que vai ser revitalizada, que está sendo revitalizada, ela já vai ser entregue dia 8 de abril, que vai ser aniversário de Cuiabá, dando aí um presentão para os cuiabanos e para os feirantes aqui do Mercado do Porto. Com imagens de Agnaldo Gomes e apoio técnico de Olavo Gualano, Luiz Vieira, para o Cidade Alerta MT.